zona rural de Rolândia. Não. A 1,5 km, né? Mais ou menos, 2 km. Pedro, não. Eu queria ter uma terra aqui, bonita. Prefeito de Rolândia, dá uma olhada. Você filmou lá, Rolândia? Filmei. Prefeito de Rolândia, olha a estrada aqui. Do Engazinho até aqui, o contorno sul. Aqui, ó, agora eu tô passando no meio do milho, ó, dá uma olhada. Olha lá, aquilo ali não tá bom? Tá. Mas será que dá curau? Ah, não, mas tá muito pequena a espiga, né? Tem que esperar crescer mais. Ninguém pega nada, hein? Não, se pegar também não vai perceber, né? Ó, eu acho que antes tinha uma placa que o cara vendia grama. É, vendia grama? Eu sei. É lá no vento. Aí é o rio, não é? É o rio que você tem aqui. O chiquinho, cara. Nossa, viu quanto bicho? Os caras é foda. Pois o quê? Então ele não pode cortar, né? Não. Lembra? Que ele achou lá no, na no... ponte? Na ponte? É. Aí ele trouxe a menina aqui, com correção. É irmãzinha do... É, do Zé Marcos. Do Zé Marcos. O professor tinha. Aí ele passou o carroção. Dá tudo, né? Ela voou. Suíça. Aí, estamos aqui na região do... Como é que chama aqui? É, pra cima da represa do Engazinho. Olha a outra coruja aqui. Ela só sai de noite, né? É. Dá um alqueire. Lembrei o nome da gleba, Ciclone, para cima da represa do Engazinho, sentido nossa, contorno sul. Ali a represa do Engazinho, que o Johnny Lehman, ex-prefeito, esvaziou com a promessa de fazer uma outra melhor. Está ali, ó. Maior brejo da região. Dizem que ali mora uma sucuri gigante. Diz a lenda urbana. Olhem só a represa. Só subir a pé, né? Esse lugar que vocês estão vendo ali era a antiga represa do Engazinho. Grávida de quem? Agora virou um brejão. Olha aqui a Laura. Ei, grávida de quem? Hein? Você falou grávida? Não. Que a Laura era pra meu pai. Aí ele teve que pagar. Quebrou. Aqui um novo lixinho. Prefeitura, dá uma olhada aqui, meio ambiente, do lado da represa do Engazinho. Onde a gente saiu, será que um dia algum prefeito vai retomar esse projeto aqui do lago Engazinho e transformá-lo numa área de lazer que foi prometida na administração John Lehman?
Pessoal, chegamos. Estamos encerrando por aqui esse vídeo. Espero que gostem. Se gostarem, por favor, comentem, deem um like, compartilhem. Inscrevam-se no canal.